isso aí, rapaziada do site, me aguarda. Qual que é o nome do programa? Estamos aqui no Me Aguarda. Um abração aí pra galera do site Me Aguarda aí do Ceará. Valeu. Um abraço pra rapaziada aí do site Me Aguarda. Aí, galera do site Me Aguarda aí, aqui é Rodrigo Minotauro. A rapaziada do Me Aguarda, um abraço aí, com Deus aí. Aí, galera da Meia Guarda, eu sou Rosimar Toquinho. Valeu, deixa um like, abraço aí pro site Meia Guarda. Valeu, galera. Um abraço aí pra galera de Fortaleza aí, do site Meia Guarda aí, obrigado aí pela moral aí, valeu, galera. E é o seguinte, vocês ficam na atividade aí no site, que é sucesso, várias lutas e vão vir outras melhores ainda. Valeu!